Então, meu querido e minha querida, né? A palavra do Senhor, ela diz, amados, no livro de Hebreus, que a fé é o firme fundamento das coisas que se vê, das coisas que se espera que não se vê, né? Ou seja, pelo meu olho da fé, eu vejo, mas com os olhos físicos eu não estou vendo. Tem esse alicerce aí atrás de mim, né? Ele não está feito a casa ainda, está apenas a base, o alicerce, parou, né? Com os meus olhos físico, eu não estou vendo a casa pronta ainda, mas com os meus olhos espirituais, pela minha fé, eu olho e já vejo a casa feita. Porque a fé, amados, é isso, é o firme fundamento das coisas que não se vê, mas que se espera, né? Você crê pela fé no Senhor Jesus que já está feita, que aquilo que você pediu ao Senhor, né, Deus já operou na sua vida pela fé. A fé é o firme fundamento das coisas que se espera, que não se vê, mas que se espera. Mesmo você não vendo com seus olhos físicos, mas você espera pela sua fé, Deus, ele já mostrou você que a casa já está feita, que o trabalho que você já arrumou o trabalho, que você já foi curado, que aquilo que você pediu a Deus, Deus já fez, já realizou pela sua fé. Você vê com os olhos da fé. Você pode não ver com os olhos físicos, mas com seus olhos espirituais, pela sua fé, você vê. Amém? Glória a Deus.